está começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, gente, é um dia de chuva, um dia maravilhoso. Estou aproveitando, dando uma volta. Gente, não sei se vocês gostam, mas eu adoro tempo assim com chuva. Eu amo, gosto muito. Estou aqui dando uma voltinha, estou molhando meu pé na chuva. A probabilidade de eu ficar gripada é alta. Mas eu acho que eu tomei vacina do Covid, acredito que eu não vou ficar gripada. Mas, gente, está tão gostoso que agora eu vou embora para casa. Já dei uma voltinha boa. Agora eu vou pra casa, vou tomar um banho, vou tomar um café e vou gravar pra vocês um pouquinho da minha rotina quando tem chuva, o que eu faço. Na verdade, eu sempre fico em casa, né? Mas com chuva a gente fica mais. E é isso, gente. Bom, gente, já tomei banho, agora eu vou passar um hidratante do corpo, que como tá frio, gente, eu amo frio, cara. Já falei pra vocês, eu adoro frio. Olha, eu passo esse creme aqui da Natura todo dia, porque o bom dos frios, gente, é que você pode passar creme e, tipo assim, você fica cheirosa o tempo todo. Não que no calor não passe creme, mas é melhor passar creme no frio, que você passa a quantidade que você quer, porque eu adoro passar creme quando eu tomo banho, ainda mais quando eu vou dormir. E no verão eu não tava muito fazendo isso, né? No verão nunca, nem sei se a gente tá no verão ou se verão acabou, enfim. Mas eu adoro fazer isso, gente, passar creme. Eu amo. Nossa, e isso é muito bom. Passar um desodorante, né, gente? Porque tá frio, que você não impede de você ficar suando, né? Nossa. Vou começar a espirrar.
Bom, gente, tava assistindo uma série, a série Rebelde. Eu só assisti só um capítulo, só um episódio, no caso. Eu não gostei muito da série Rebelde, não. Achei ela um pouco meio estranha. Deve ser porque eu não assisti nem aquela antiga Rebelde. Não, deve ser por isso. Mas eu vou assistir mais alguns episódios pra depois tirar minhas conclusões finais. E agora, gente, eu tô ficando com sono, mas eu tô me sentindo um pouco tensa. Eu vou ver alguns exercícios de yoga pra eu poder fazer, pra eu poder dormir melhor. E eu vou gravar um pouco pra você. Hoje eu quero te convidar a fazer a respiração do diafragma, que é como se fosse um balão. Então, suas mãos estão na sua barriga. Quero que você imagine que você tá enchendo um balão. Então, você vai inalar, enche a sua barriga como se você estivesse enchendo um balão. E na exalação, esvazia o seu balão, esvazia a sua barriga. Com a prática, fica mais fácil. Então, essa respiração completa. Inala e exala. Se você puder respirar pelo nariz, respire pelo nariz. Imagine o balão na sua barriga mais 3 vezes. Vamos lá. Inala, enche o balão. E exala, esvazia o balão. Agora você vai trazer os seus dedos juntos, interlaça os dedos das mãos. Inala, alonga. As mãos lá para cima, alonga a coluna, alonga, alonga, alonga. Alongando a coluna, relaxa os ombros. Inala, que era impossível. Então, aqui nessa postura da Balasana, é uma postura que ajuda a estimular o sistema nervoso parasimpático. Se você pedir alguém em casamento. E aqui essa postura da Anjaneasana. Você não precisa saber esses nomes de sânscrito, não. Mas, né, eu sou professora, eu preciso saber, né, gente? Eu sei essas coisas. Posturas super simples, super básicas de yoga. Quero te convidar a trazer as mãos juntas. Você traz as mãos juntas. É um gesto de cultivar equilíbrio. Trazer os dois lados do cérebro juntos. Equilíbrio dentro e fora do seu tapete de yoga. E normalmente, no final da aula, a gente fala namastê. E namastê, na verdade, é nada mais do que um oi, um olá. Você vai na Índia, eu já fui na Índia. É um oi, um olá. Bom, meus amores, foi o finalzinho da minha aulinha de hoje, gente. Eu amei, tô super relaxada. Agora eu vou cair nessa cama, vou dormir horrores. Mas depois de editar esse vídeo bem rapidinho.